O diretor técnico do Hospital Santa Casa, Renato, disse que não há mais leitos disponíveis na Santa Casa, principalmente na UTI Covid. E é uma expectativa para o fechamento do comércio, anúncio do prefeito, os comerciantes estão sem saber o que fazer. Vamos conversar então com o Benhur Berbet, presidente da Associação Comercial e Industrial de Camporão, para saber dele como está essa conversa com o prefeito, como que eles estão entendendo essa situação de pandemia aqui em Campo Mourão. Benhur, o que já se sabe até agora? Olha, a gente sabe que a situação é grave, é uma situação complicada, muitos casos, né? Muitos internamentos, já não temos mais vagas, como né, o pessoal da Santa Casa relatou, também participo lá na diretoria da Santa Casa, então a gente acompanha. Porém, a associação comercial, ela sempre está ali em prol do empresário, em prol do trabalhador e principalmente em prol da vida, né? E nesse momento, o que nós vemos? A SICAM está do lado do município, está do lado das autoridades de saúde, para quê? Para ajudar a resolver esse problema. Nosso inimigo em comum é o coronavírus, é a pandemia. Então nós não podemos, nesse momento, causar um afastamento ou uma desunião. Nós temos que nos unir, trabalhar todos juntos em prol da resolução desse problema. Amanhã haverá uma reunião entre as autoridades, uma reunião fechada aí, né, várias entidades, prefeitura, né, o comitê de saúde, provavelmente ali na associação comercial. E vai ser um momento de debater e escolher o melhor caminho, as melhores estratégias para que nós possamos passar por essa dificuldade. Particularmente, enquanto entidade, enquanto presidente da SICAM, nós não vemos o problema dentro do comércio, porque o comércio, o empresário rapidamente ele se adaptou. Então hoje ele segue as normas de segurança, higienização, distanciamento. Então os casos de contaminação no comércio são baixíssimos. Eu tenho contato com os empresários onde o quadro de colaboradores, 1%, 2% contraíram o vírus. Então nós vemos assim que o problema está realmente em algumas festas clandestinas, em algum tipo de aglomeração. Eu acho que o problema passa principalmente pela falta de consciência de algumas pessoas, né? O empresário, graças a Deus, está fazendo a sua parte, foi muito penalizado e apesar disso está fazendo a sua parte. Então eu acredito que as autoridades também estão tendo essa visão, particularmente não acredito num lockdown, num fechamento do comércio, mas vamos debater isso, vamos né, conversar, encontrar a melhor estratégia para que nós possamos aqui dar boas notícias e Deus queira que esses números comecem a cair, nós possamos passar por essa dificuldade. Benhur, o senhor já teve Covid-19, sabe bem como que é gravíssimo. Não dá para brincar com essa doença, né, Benhur? Não, as pessoas têm que ter uma consciência. A gente veio se cuidando, né, durante todo o tempo. Eu literalmente atendi centenas de pessoas ali na SICAM, sempre com cuidado, com máscara, com álcool, com distanciamento. E realmente ali na minha atividade profissional, no atendimento ali da SICAM, da entidade, não foi onde eu contraí. Eu contraí num jantar familiar com alguns amigos, né, onde eu acabei bobeando, me descuidei, um ano se cuidando, em um momento que eu acabei me descuidando, acabei contraindo. Mas isso eu posso aqui dar esse testemunho, que na minha atividade profissional, na atuação na entidade, realmente eu estava me cuidando e lá não me ofereceu grandes riscos. Num momento de descuido, infelizmente, contraí, acabou agravando e passei por uma situação difícil, a qual eu não desejo para ninguém. Então eu aconselho as pessoas, se cuidem, né, sejam vigilantes durante todo o tempo, né, e sigam as regras de segurança. Mas volto a dizer, sou enfático em afirmar isso, não vejo problema no comércio de Campo Mourão.